Um, dois, três e... Esse é o podcast de ASMR. Tuki, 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 tuki. Pau, pau no cu. Ai, gente, pelo amor de Deus. Não consigo falar assim por um minuto na Deus minha vida. Que me livre, gente. Não dá, né? Nossa, inferno. Coisa do demônio, isso. Ai, Bi, isso ajuda um monte de gente. Ai, gente louca, gente isso. Louca, vai se tratar. Ah. Ajuda o caralho a quatro. Não consegue dormir? Vai tomar remédio. Não fica ouvindo essas porcarias. Se é os gatos miando no telhado, reclama. Se é o funk ouvindo na rua, reclama. Aí quando é a gente sussurrando, ai, isso ajuda a dormir. Mas mentira, ai, mentiroso. Ajuda a dormir uma paulada na cabeça. Dormir. Tacar outro. Gente, o que que aconteceu? Ai, a gente começou nervosa, né? Vocês estão bravos. Vocês estão bravos. Ai, a gente não tá bravo. Vamos se apresentar. Vamos. Eu sou a Maíra Medeiros, do canal Nunca Te Pedi Nada. Eu sou o Edu. Eu sou o Felipe. E eu sou o Bertô. O Bertô está aqui ainda. Bertô está aqui. Bertô tá aqui. Desde aquele dia. Preso no porão. A gente mudou o porão dele de lugar e agora ele tem acesso um pouquinho, assim, ao gravador, à vida, né? Ele pode ver umas pessoas passando na rua. Então a gente resolveu usar ele de novo aqui. Na verdade, a gente puxou um cano que fica lá no cativeiro, ele fala pelo cano e o som sai. Por isso que vocês acharam que ele era um robô no último podcast? Tava meio, né, robótico. Ele falou que ele estava... Fala alguma coisa pras pessoas. Alguma coisa. Ainda bem brincadeira de hétero. Fala alguma coisa, alguma coisa. Minha voz não é eletrônica. Você viu que demorou, que a Maíra tava digitando eletrônica. Eletrônica. Acho que a gente tem que fazer um episódio só com a voz do Google falando, sabe? Deus me livre! Olá! Eu prefiro a ASMR! A ASMR do Bertô, acho que tem que ser. Ai, gente, que sonho! Quantas ideias, eu ia, né? Eu ia ficar molhada. Deixa pra lá! Vamos! Hoje a gente vai falar sobre... Histórias de escola, é isso? Né? Isso! É isso! Olha, histórias da escola. Isso. De, com I de escola, como diz Carla Pérez. Hoje vocês vão ver como eu fui um péssimo aluno na minha vida, gente. Ai, amigo, você tá falando tanto que eu tô ficando com medo. Nossa, ai, eu... Gente, eu fui um péssimo aluno e eu vou fazer o quê? Não tem como mentir. Mas você foi um péssimo aluno da zoeira ou de nota na escola? Eu zoava muito, muito, muito. E aí teve um tempo que as minhas notas caíram e depois eu consegui me virar até assim pra passar. Colou. Mas eu nunca fui um bom aluno no sentido comportamento. Eu sempre causei muito, assim. Sempre. Ah, eu sempre fui um CDF, então não tenho muitas. Não sei se tem muitas histórias. Ah, você estudava bastante. Eu era CDF, aí depois tive a fase dark, que aí eu já não falava com ninguém. E eu também, a gente é muito certo. Eu ficava à mesa, assim, sabe? Assim, sim. Cortava. I hate myself. Pensar. Isso. Nossa, eu não tive essa fase dark, eu acho, na escola. Todo mundo tem uma fase dark na escola, amigo. Não, eu tive, mas eu não... Assim, bom, eu era... Sim, é verdade. Aí já lembrou da fase dark. Porque ninguém nem conversava comigo. Eu era muito... Eu sofri muito bullying por ser viado. Isso, nossa, sem dúvida. Muito bullying. Eu não... Engraçado que, assim, a minha adolescência, minha infância, eu não sofri tanto bullying por ser gay. Assim, eu tive... Acho que eu tive muito. Eu fiz amizades muito pequenininho assim na escola, né? Sempre estudei na mesma escola. Uhum. Então todo mundo meio que cresceu junto. Então os meus amigos, assim, eles meio que não me zoavam muito. Então eu cresci de boas, assim, na minha escola. Porém, eu tinha medo de sofrer. Então eu me limitava nas coisas. Ah. Pra, tipo, não demonstrar muito que sou gay. Então, saquei, saquei. Ficou contido. Nossa. Contidíssima, a bicha contida na escola. A bicha contida. E eu me arrependo tanto, porque tem gente que fala assim, na escola, ai, na escola eu dançava RBD, na escola não sei o que lá, eu causava, viado, eu não fazia nada disso. Ai, só queria manter a descrição. No não, mas da primeira à oitava série, eu sofri, assim, porque é onde você meio que se forma, assim, né, tipo... 12, 13 anos, é quando você já tá começando a se desenvolver. E é porque as crianças são as piores, né? São as piores. É, eu não perdoa nada. Agora, do primeiro ao terceiro colegial, eu não sofri nada. Porque eu troquei de escola e todo mundo já era sapatão, viado. Aí tinha um monte de gente tudo louca. Aí no colégio eu não sofri... Nossa, ninguém nunca me xingou de viado no colégio. Ai, gente, a minha história de colégio, o que que é? Eu estudei do pré-1
O primeiro colegial, não é mais colegial, né? Primeiro do ensino médio. Eu estudei todo esse tempo no mesmo colégio. Olha. E lá, eu tinha muita fama de revoltada, meu. E eu sou mó legal, sabe? Olha. Tipo, eu nunca tenho fama de revoltada. O Bertão tá falando que não, ó. Não. A história das férias. Que é essa história. Calma, a história das férias, com certeza eu vou contar, você pode deixar. Olha. E aí, eu tinha mó fama de revoltada e tal. E aí, no final, no primeiro colegial, eu quis mudar pra um outro colégio. Eu quis mudar de colégio, porque eu não aguentava mais o povo, tipo, sabe, falando de mim. Mas, né, é difícil ser eu mesmo, né? Mas enfim. A garota popular problemática, mas não. Chegava no carro assim, sabe? É bem corredor. Ai, que louca! Aí eu fui mudar pro colégio, que quem estudava nesse colégio? O Bertão! Ah, era pra ser, né, gente? E aí? Aí você tava fechando um armário um dia, assim. Alaca! Aí você derrubou seus livros, o Bertão pegou. Mas a gente teve um momento no colégio que eu falei assim, cara, olha que pessoa legal. Eu vou casar com esse cara. Não, pensei nisso. Eu falei assim, nossa, que pessoa legal. Eu achava ele insuportável, ele é legal. Porque no primeiro dia de aula, meu, você imagina, uma menina chega no primeiro dia de aula com uma roupa completamente diferente. Porque na primeira semana podia tá muito ir com qualquer roupa. Muito filme americano isso, gente. Muito filme americano. Nossa. De cabelo rosa, com uma regata das Super Poderosas. Olha. Uma calça louca lá que eu tinha. Você vê como Super Poderosas um é uma coisa plataforma. Velha, né? Já tinha uma calça. Você vê que a Maíra não mudou nada. Não, na e eu posso falar uma coisa: que é a camiseta que eu uso no clipe do Miga Sua Louca do meu canal. É a mesma blusa, só que agora ela é cropped. Rainha sustentável. E aí, a única pessoa que foi falar comigo foi o Bertô. Porque a gente já morava no mesmo prédio, mas a gente não se falava no prédio. Eu não gostava dele, achava ele chato, insuportável, não falava, olhava pra minha cara. Aí, essa foi foi só o teaser das minhas histórias. Conta você, amor, como que foi essa história de colégio? Ah, eu estudei a vida inteira no mesmo colégio. Que é um colégio que você chegou depois. Só isso, terminou. Mas, então, não tem muita história. Eu também era meio nerdão. Você nunca estava à tarde. É, pode crer. Eu dormia de manhã. De manhã, eu ia pra escola, ficava a tarde inteira na escola. Nossa, casa. Gente. É, a gente nunca mexe, vomitou né? Merenda na sala? Eu já vomitei na sala. Eu nunca não, vomitei eu na nunca sala. Mal. Eu já vomitei, mas eu vomitei dentro do meu estojo, que foi pior ainda. Depois me zoa que eu vomitei dentro da bolsa. Eu vomitei dentro da bolsa, em cima do celular, e ele vomitou no estojo. Fiquei, olha só isso. Eu fiquei desesperado de vomitar no chão. Aí eu tipo, olhei assim e tava estojando. Gente, falando nisso, vocês já fizeram cocô na escola? Não. Na Nunca. Nas calças? Não. Eu já fiz. Você já cagou nas calças? Na primeira ou na segunda série, eu caguei nas calças. Que dó. Não, eu já fiz uma coisa que não foi cagar nas calças, mas eu fiz uma parada que me envergonhei muito disso. Foi cagar nos outros. Não, eu peguei, eu tava, tipo assim, no pré-3, eu lembro que eu era muito criancinha. E aí, eu peguei e falei assim, cara, eu quero muito fazer xixi. Só que desde criança, eu segurava muito xixi, porque dentro do professor deixava fazer xixi. Sim, tem uns que eram um inferno, eu né, só Não, isso é muito surreal, assim. Sim. Pra mim, isso é um absurdo hoje em dia. E eu pegava e eu só pedia pra ir no banheiro quando já tava, tipo, meu... Muito apertada. Muito apertada. E aí, nesse dia, eu cheguei na professora, pelo amor de Deus, eu preciso fazer xixi. Não, aí eu voltei pra sala, mas eu preciso muito. E meu, na terceira, quarta vez que eu fui pedir pra ela, ela falou assim, meu, beleza, pode ir no banheiro. E eu saí correndo da sala de aula que ficava na frente do banheiro. Entrei no banheiro, fechei a porta, sentei. A privada tava fechada. Ela não levantou. E eu não levantei a tampa. Eu comecei a fazer xixi em cima da tampa. Ah, mas menos mano, mal, né? Eu arregacei a minha calça, eu não conseguia parar de fazer xixi, eu tava segurando há muito tempo. Sabe aquele xixi comprido, absurdo? Sim. E aí eu só fui mijando. Aí teve uma hora que eu olhei lá e falei assim: já não consigo mais parar. Eu tive um colega de classe, eles disseram o quê? Primeiro ano no ensino médio já. Uhum. Ah, já era velhinho. E o professor não deixou ele mijar na sala. O que é, quando você é criança, você até que esquece, né? Passa o tempo. Não, mas ele fez xixi nele mesmo, aí ele botou um pipi pra fora. Não, ele começou a mijar assim na carteira. A carteira foi tipo. Ai, que dó! E aí o professor falou o que pra ele? Ai, que humilhação. O professor viu que ele mijou, aí tipo, falou pra ele no banheiro, mas já era tarde demais, né, coitado. Que humilhação. Nossa, eu ia processar esse professor. Nossa, isso daria um processo de dia, gente. Não, ele tinha que nossa. Catar, levantar e sair da sala. Tipo, é lógico. Sim, mijava, ele acabou. Mijava na cara do professor. Ai, gente, eu sou de escola pública. Então, na minha já viu cada coisa, eu já né? vi livro sendo jogado na cara do professor. Ai, gente, uma vez arrancaram todas as luzes das salas e quebraram todas, assim.
Uma vez botaram fogo nas cortinas da escola. Gente, eu tô me sentindo meio mal, porque eu vou... Gente... E ele nem começou a falar ainda, né? Fala aí, mostra aí o que você tem. Eu vou contar. Mostra do que você é capaz. Vamos ver. Eu vou contar primeiro de uma história que teve no... Eu estava no SESI. Eu estudei da primeira ou oitava série, eu fui do SESI. Que hoje é uma escola particular, mas na época que eu estudava lá, não era particular. Era... Tipo, se seu pai trabalhava na indústria, pro governo, uma coisa assim... Você concorria, você concorria a uma vaga. Aí o meu nome foi sorteado e eu comecei a dar no SESI. Só no sorteio, né? Que se fosse prova, avaliativa, não ia ter. Jamais! Claro! E aí teve um episódio que, assim, não, eu não fui o responsável, mas eu ajudei a cagar, assim, depois. Tinha uma professora de matemática que ela era muito odiada, a Eliana. Ai, gente, se ela tiver ouvindo isso agora, desculpa. Desculpa. Ela. Teve um dia que ela foi trabalhar. Foi dar aula de. Foi dar aula de calça social preta. E aí, nesse dia, colocaram pasta de dente na cadeira dela. Tipo, um colega meu de classe, que nem era meu amigo, mas um colega, colocou. E ela sentou, tipo, na troca de aula, ele colocou a pasta, um rastro. Não acredito. E ela sentou, e no que ela sentou, ela arrastou a bunda pra frente, assim, sabe? Então, tipo, a sala inteira começou a mijar de rir, e ela não sabia porque não tava rindo, obviamente. E aí ela deu a aula. Ela não sentiu o cu gelado. Ela deu a aula. Refrescante. Calça podia ser grossa. Deu a aula inteira com a bunda branca de pasta. Gente. E aí ela saiu. No que ela saiu, tipo, da aula, deu 10 minutos e ela voltou. Aí interrompeu a outra aula. E aí eles falaram: olha, enquanto vocês não contarem quem foi, vocês não vão sair daqui hoje. E aí ficou, ninguém contou. Aí a gente foi embora, obviamente, porque eles não podiam segurar aluno, a gente foi embora. E assim, a saga pra descobrir quem foi que colocou durou muito tempo, assim. Tipo, ninguém dedurou o menino, sabe? É mistério. Ninguém dedurou. E assim, eu era muito ruim em matemática. Eu era, nossa, tipo, nunca sei fazer, até hoje eu não sei fazer conta nenhuma. E essa professora já não gostava muito de mim, assim. Eu era muito filha da puta, sabe, na aula dela. Falava pra cacete, enfim. Aí, eu tive a brilhante ideia de dedurar pra essa professora quem tinha sido. Porque eu falei, meu, se eu dedurar, ela vai gostar ela de mim. Ela vai te dar nota. E assim, eu vou ganhar nota. Tipo, isso vai me ajudar, eu vou ficar Olha amiga dela. Olha só esse tipo de gente! Viu? Agora, só passa uma coisa na minha cabeça. Desculpa te interromper, mas eu só consigo pensar agora em todas as pessoas... Desta internet que eu já falei mal pra você. Quantos segredos? Não, não, jamais. Hoje em dia as coisas mudaram. Eu jamais fiz fofoca das coisas que você me fala, jamais. Não, senão já tinha estourado o negócio. É, amiga, não, é. Né? Lógico. Vocês tinham feito um vídeo. E aí, chamei essa mulher na sala, fui na sala lá dos professores, falei, meu, preciso falar com você. Aí ela conta, aí eu falei, olha, eu sei quem foi que fez o negócio. Olha, lá, novela lá, mexicana, a revelação. E aí eu contei pra ela. Como era o nome da pessoa? O nome do menino? Vinícius Duarte. Olha, o Mário era o menino do carrossel que fazia as coisas. Vinícius Duarte. O que aconteceu? Ganhei nota, gente. Ganhou? Ganhei nota, passei de ano. E eu tenho certeza que foi a minha revelação que ajudou. Porque eu tenho certeza. A professora deve ter ficado muito brava. Porque eu sou muito ruim. Queria muito saber. O que aconteceu com ele? Você não sabe o que aconteceu. Não, eu acho que depois chamaram a mãe, assim, pra conversar. Porque no SESI, não, assim, você não podia fazer muita coisa contra o aluno. Era você chamar a mãe pra conversar, no máximo tinha uma suspensão. Mas assim, ele deve ter ouvido um monte, ele deve ter ouvido muita coisa, assim. Eu sei que eu fui o responsável e eu dedurei ele. Gente. Mas no meu colégio, no colégio que eu estudei com o Bertô, teve um evento que eu me lasquei e eu nem fui a culpada do negócio. Tinha uma menina que era uma menina assim, como que eu posso dizer? Ela repetiu muitos anos. Burra! Não, assim, a galera falava que ela repetia porque, mano, ela ia pra escola pra literalmente não fazer nada. E ela faltava muito. Uma coisa que dava repetência era falta. E ela era uma mina, ela tinha 18 anos, eu acho, 17 pra 18 anos, e tava, tipo, no primeiro colegial, assim, no primeiro ano. Não evoluía o negócio. E, mano, imagina, ela era uma mina, tipo, mó bonita, tipo, toda desenvolvida. Ela já era uma mulher, só que ela tava, tipo, meu, entrando no ensino médio. Sim. E ela era muito, tipo assim, sabe aquela menina
imagina, tipo assim, ai, nossa, todo mundo é afim de mim. Nossa, ai, é muito difícil ser gostosa que nem eu. Putz, meu, é foda. Então, ela é tipo isso. E aí, ela pegou e saiu na Capricho. Olha! Ela saiu na Capricho. Quando você mandava aquelas fotinhos... Não, Bi, era uma matéria. Mentira. Das meninas mais populares da escola. E na matéria dela, tava escrito que ela era... modelo, atriz. Que ela era muito marombeira. Que ela tomava 5 litros de água por dia. Nossa e senhora. E que o amigo dela, Lauro, ele era um absurdo. Ele falava pra ela que todas as meninas da escola queriam ser ela. E, meu, ela era, tipo assim, um retrato muito perfeito do que... pelo menos eu não queria ser. Sim. E numa época em que era, tipo assim... pra mim era muito afrontoso, assim... alguém achar que eu queria ser uma pessoa padrão, sabe? Uhum. Eu já era louca desde sempre. Já. Aí eu cheguei e na hora do intervalo todo mundo começou a zoar essa menina. E eu comecei a falar pra ela. Eu falei assim, meu, sério, me dá um autógrafo. Eu quero muito ser você quando eu crescer. Olha, eu quero que ser igual a você. Debochada. Cheideiros, ah, né? Mas, sempre amiga, merece. Mas ela se achava muito, era irritante, sabe? Tipo, ai, nossa, meu, ai, que saco. Todo mundo quer ser eu. Sim, aí eu parece umas blogueiras, né? Que tem e, aí, só né, que, amiga? E o várias youtubers aí, você tá nome. E você quer saber o pior de tudo? É que esse colégio era um colégio de gente rica. Sim. E lá tinha, e tinham pessoas que não eram ricas. Tipo, meu, eu, Bertô, saca? E tinha as pessoas que eram podres de rica. Sim. Nesse colégio, as pessoas podres de rica, elas abusavam do poder delas de riqueza. Tá. Elas furavam a fila na hora do intervalo, elas se achavam os mais incríveis. Elas, tipo, meu, maltratavam as pessoas que eram mais pobres. Sim. Isso era muito real. E ela fazia parte disso. Inclusive, ela casou com um menino que grudou chiclete no meu cabelo porque eu afrontei ele, que ele furou minha fila e ele era rico. Gente, enfim, ela hoje, tá casada com ele. Hoje eles são bolsominions. Ai, certeza! Certeza, mas enfim. Aí ela pegou e a gente, eu fui lá e falei, nossa, eu quero muito ser você, não sei o que, não sei o que lá. Aí começaram a tacar comida nela. E eu falei, gente... Esse dia foi um bullying pesado. Foi, gente, começaram a tacar comida nela. Coisa nela. Porque foi as coisas... porque, papel amassado. Porque o negócio ficou muito na louco. Na minha escola tacariam frutas nela na hora do intervalo, porque ela era pesado. E aí, meu, eu comecei a falar, gente, não taca coisa. E eu fiquei... né, baixou a madre Maíra de Calcutá e falou, não, gente, não taca coisa, não sei o que, pô, era uma brincadeira, lá, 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 e a galera começou a fazer um bullying pesadaço, que nem o Bertô tá falando. E na hora que chegaram lá pra coisar, né, pra chamar a gente, pra acalmar o negócio, me chamaram, me levaram pra diretoria, falaram um monte pra mim. Eu falei, mas gente, eu só fiz uma brincadeira, nem taquei papel. Eu só fiz uma brincadeira. Hoje em dia eu vejo que o que eu fiz não é brincadeira, mas é que eu era bem... não gostava da mina mesmo. Sim. E aí ela peguei a advertência, me lasquei e eu ainda tentei conter o rolê, sabe? Sério, amiga? Foi isso. Mas aí... você tentou conter, mas você tava lá pra... tava lá fogo, zoando, né? Não, no começo eu botei fogo rindo. Mesmo. Mas eu vou máquina fotográfica pra esse colo. Não levei! Tira uma foto comigo, não tá? Levei! Nossa. Olha! Nossa. Não levei, não era minha, juro pela China. Não era minha, é ótimo. Tá fazendo um vlog. Nossa, já, olha aqui, youtuber. Eu nem lembrava dessa máquina. Vamos fazer uma live aqui agora. Mas sim, Abi. Gente, e você, Felipe, e aí? Acho que a coisa mais doida que eu já fiz, assim, na escola, é que assim, como eu sempre fui gordinho, né? E sempre fui gay, então sempre a aula de educação física era o meu terror da vida. Eu sempre odiei mais que tudo que eu podia. Eu também odiei. Odiava. Física. Porque é só jogar bola, com os moleques ainda. Então, nossa. Ai, que uó. Odiava. Então, o que que eu fiz, assim, né? Tinha uma época que não era obrigatório, depois começou a ser obrigatório, pelo menos lá. Então, e era dia de semana, de manhã, à tarde, de manhã, e eu estudava à noite. Então, nossa, eu preciso arranjar alguma coisa pra me fazer, pra mim me livrar desse negócio. Enfim, na época eu fazia biscuit, né, meu cursinho de biscuit lá em Mauá. E já produzia as minhas peças, né? Meus potes. Peças, né? Ah, inclusive, se você quiser saber mais dessa história, né? Tem isso. Lá... a faixa... a nossa primeira, né? Nosso primeiro podcast. Isso, nosso primeiro podcast. Artesã primeiro... de Mauá, né? Eu adoro esse nome. Eu acho muito chique. Artesã de Mauá. Mas é que tem alguma coisa com a outra, você me pergunta. Pergunto. Então, eu fazia meus biscuits. Meus biscuits. Biscuits.
isso. Aí que eu fui pesquisar como eu poderia parar de fazer. E nisso, fazendo meus biscoitos, eu pensei que como eu poderia evitar a educação física. Só podia com atestado de alguma doença que você tivesse, né? E eu, infelizmente, eu não tinha, né? Na ai, época. Que horror! Infelizmente! Eu queria muito, gente. Era horrível. E a outra era se você estivesse trabalhando. Ah, e você falou que estava trabalhando de biscoiteira? Porém, precisava de documentos. Eu fiz uma declaração de que eu prestava serviços pra minha madrinha. Na época, fiz ela assinar, ela assinou tudo lá. Eu não acredito. Sim. E através dessa autorização, deu como eu já trabalhava no lugar, meu, trabalhava. Então eu pude evitar as educações físicas. Até jura? Até o final do meu curso. Cara, eu acho olha, uma galera de educação física não deixar ser facultativo, ou pelo menos, tipo, sei lá, tentar fazer uma coisa diferente. Porque o fato da educação física, pelo menos que eu achava, era que, mano, ou você jogava futebol. Sim. Ou vôlei. Ou vôlei. E o vôlei era com as meninas e o futebol com os meninos. Eu sofri preconceito isso. Por isso. Cara, porque todo mundo chamava de viado porque ia jogar vôlei. Sim. Tá vendo? No meu nem tinha opção, porque era só masculino um dia e feminino mas no posso outro, falar, então, eu tive uma professora no colégio, já na escola pública, isso, que depois do César eu fui pro colégio, uma escola pública. E ele deixava a gente ficar jogando jogo de tabuleiro na educação física. Ai, que olha máximo! Que você podia, mas você não podia ficar sem fazer nada. Você tinha, mas sabe o que a gente fazia? A gente montava o tabuleiro e ficava conversando. E aí, quando ele passava, a gente mexia umas peças do xadrez. Mas assim, você tinha que fazer alguma coisa, entendeu? Cara, mas podia jogar tabuleiro, dama, xadrez, gente, essas coisas. Eu nunca, nossa, eu nunca joguei bola na minha vida. Ai. Estava. Nunca joguei. Eu jogava queimada. Queimada eu gostava de jogar. Gente, eu tenho medo pra caramba de queimada até hoje. Nossa, eu adorava, Interessante, mas como eu já não era muito acostumada, então. Eu gostava. Já, eu... Mas eu me sentia falsificadora nesse dia que eu levei os documentos. Você, amor? Teve uma vez que não fui eu que fiz, né? Mas fui pra salvar a sala. Vale a história dos outros. Vale histórias que você presenciou. Vale, vai. Exato. Vixe. Ah, então eu tenho duas. Então já começou a melhorar, gente. Foi assim, vai. Na escola, no colégio que eu estudava, a parede era de tipo de cimento. O pessoal pegava o apagador. Sim. E quando você esfrega na parede, você faz o atrito, ele cola. Já viu? Nossa, nunca sabia sim, disso. É. Você pega um apagador e esfrega de numa madeira. Parede, assim, se sim. Você... fizer pra cima assim, rápido, ele cola. Mentira! Sim, você nunca fez. Nossa, eu gente nunca fez. Fez. Aí fizeram... era aula de um professor lá, sei lá, de física, sei lá do que era. E aí o pessoal pegou vários apagadores, tipo, deixou vários presos, assim, em cima da lousa. O professor não via, tá ligado? Nossa, olha. Pra cair em cima dele em alguma hora. E aí caiu em cima dele, tipo, caiu na cabeça, assim. Sim. Na hora foi engraçado, né? Hoje em depois, dia... Depois, né? Depois... Ai, eu já adorei, eu achei bem feio. Mas assim, no outro colégio que eu estudava antes de eu ir pra esse colégio do Bertô, a galera pegava e botava uma carteira em cima da outra e fazia fricção com os apagadores no teto. Sim. Meu, tipo assim, era uma coisa, meu, muito ridícula. Porque, meu, você vai montar uma carteira em cima da outra, você pode se machucar nessa besteira. E a chance de dar merda é gigantesca. É muito grande, gente. Se ligava nessa época. Nossa, ninguém tava nem aí. Quantas vezes já vi empilhar? Puxar a cadeira dos outros, nossa. Ai, que idiota, eu tenho, né? Eu tenho uma história muito engraçada. Não é comigo. Vai, conta. Foi de um amigo meu. Aqui. De quem? Vai. Ele tava na escola e aí era época de inverno e tal. E ele foi no banheiro cagar e não tinha papel higiênico. Ai, nossa, na minha escola nunca tinha papel higiênico também. Ele olhou no lixo assim, um monte de papel de nariz, já suado o nariz, sabe? Não teve dúvida. Não, é o cu mesmo, o cu é sujo, né, gente? Não quer um ranho, né? E no inverno, às vezes, nem sai catarro, sai meio que uma aguinha, né, gente? Tá começou com a demacia, arrematou com a meia, foi embora. E foi embora. O que é um ranho perto de uma mancha de bosta, um tolete de bosta, gente? Nada, tá tudo isso. Certo, tá tudo bem. Meu, teve uma vez na minha escola... Resfriado no... Passou o... Teve uma vez na minha escola, antes de eu me mudar pro Colégio Bertô, que a gente tava, tipo, meu, tava mó zona, a gente tava fazendo trabalho em grupo e tava mó zona, e era um grupo misto, de meninas e meninas. E a galera ficava muito assim, ai, nossa, porque é um absurdo deixar menino e menina fazer grupo juntos, porque não sei o quê, que pipipipipi. Aí, no meio do negócio, não sei o que aconteceu, alguém tacou alguma, tipo assim, uma borracha, sabe, e começou a fazer uma brincadeira. Tava só o grupo dentro da sala e tava com a porta fechada.
E ali dentro tinha dois amigos meus que namoravam. E essa menina vivia sentada no colo do menino, né? Tipo assim, a todo intervalo sentava no... Ai, gente, não pode fazer isso, não sei o que, pipipipipi. Aí jogaram um material, alguma coisa pra cima. E aí eu gritava assim, vai, chuta, chuta! Olha. E a mulher, como chama a pessoa aqui? A inspetora. Entendeu que eu falei, vai, chupa, chupa! Maíra! E eles me chamaram assim, pra conversar. Eu quero saber o que tava acontecendo naquela sala. Eu quero que você me faça mensagem. A gente conhece seu pai, a gente conhece a sua mãe. Que horror! A gente sabe que você é uma ótima aluna. Maíra. Que ponto chegamos, Maíra? Eu falei assim, gente, eu gritei chuta, chuta. Foi isso que aconteceu. Amigo, você tem que contar as histórias. Eu vou contar. Eu tô achando que você tá. Eu tô esperando vocês contarem. Eu vou interromper. Ué, eu tô esperando. Então vai. Eu vou contar então a do teatro, pode ser? Conta. Porque essa é uma das melhores. Ele me contou essa. Essa o Felipe achou um absurdo. Acho que é a primeira vez que você tá contando, né? Pra outras pessoas. É a primeira vez. Outra. É, fora você. Milhões. Fora você. No Amaral Wagner, no colégio onde eu estudava, a escola pública, tinha um auditório com teatro. E era um teatro bem pequeno, um palco pequeno, enfim. Mas era deixava de ser um palco com cortina. Uhum. E a cortina, ela era 360, assim. Tipo, ela pegava o negócio do palco inteiro, assim, sabe? Uhum. Era um quadrado, palco, e pegava todos os lados. E, meu, não sei, acho que era a última aula, a gente tava no auditório, teve uma palestra, não sei. Aí eu sei que a professora saiu da sala. E, meu, escola pública, quando a professora sai da sala, vira uma Sim. zona, né? Uhum. Todo mundo começou a correr na sala, correr pra cá, gritar, correr pra lá, um empurrar o outro. Aí todo mundo começou a subir em cima do palco, e eu também subi. E aí, eu tinha mania de agarrar na cortina e fazer Tarzan, assim, meu sabe? Pai amado. Eu agarrei na cortina e fui. Aí, e volta, aí todo mundo, não sei o quê. E aí vai. Sentindo a xista. Só que assim, meu. Me sentindo a xista. Ai, eu tô conseguindo falar. Porque vai piorar. Não, aí. Não, eu tô imaginando, tipo, um Edu adolescente, meu, só que com essa mesma cara. Calma, gente. Aí. Ele entrou na cortina. E aí, assim, metade da sala reparou, metade não reparou. Enfim, tava todo mundo muito louco, assim. Parecia droga, sabe? Mas não era droga. Não era droga, porque o povo, sei lá. A professora só tinha ido embora. Só tinha saído. Nossa, que alegria. Se a professora devia ser chata pra caramba. Aí. Não, a pior que eu adorava, ela, a Neiva. Eu adorava essa professora. E aí. E ela também gostava de mim, porque era boa em português, né? Ela era professora de português, eu só chegava 10 nessa redação. Olha. Aí, beleza. Desculpa. Aí, na segunda ou terceira vez que eu me pendurei na cortina, eu senti um estralo, assim, tum, sabe? Tipo, eu agarrei, aí eu senti meio aquela descer. Aí, o que aconteceu? Eu caí no chão, e ela começou, tá, tipo, ela... Eu soltei a cortina inteira. Tipo, quando eu caí. Eu não acredito! Quando eu caí no chão, a cortina toda, gente. Eu só vi assim. Ela era azul, assim. Eu vi ela caindo assim, tá. E ela caiu, tipo, a cortina inteira. E a madeira de cima caiu, assim. Tipo, eu quebrei o negócio. Eu realmente. De me pendurar na cortina, eu quebrei. A galera tá assim, de repente. Foi isso! Foi só olhando. Foi exatamente. Só que assim, tinha tanta gente no palco que ninguém sabia quem foi. Não, não, ninguém viu que fui eu. Por incrível que pareça, ninguém tinha visto que tinha sido eu. Olha! E aí eu fiquei assim, tipo, de boa. Né? É, atriz. Atriz. Nossa, que absurdo, lá, não sei o quê. Aí a professora chegou e viu aquilo. Aí aquele mesmo papo de sempre. Enquanto vocês não me contarem quem foi... Ninguém sai dessa sala. Lembrando, e era a última aula. Era lembrando a última. Que você já tinha dedurado um mico. Mas isso foi no SESI. Eu dedurei no SESI. Lembrando isso. Esse já era outra escola. É. Mas a consciência permanece. Ai, amiga, eu não tenho problema nenhum com essas coisas. Mas eu... Olha. Que deu essa. Então, eu vou contar. Aí ela chamou a inspetora, a Andréia, ela foi lá. É a mesma coisa, enquanto vocês não contarem quem foi, ninguém vai sair daqui. E aí, eu comecei a esperar, e ninguém contou, ninguém falou nada. Nem ficava vermelho, Eduardo. Aí eu fui até a professora Neiva, que me amava, e eu falei, professora, é o seguinte. Eu tava em cima do palco, tava a maior bagunça, me empurraram. Ah. Eu agarrei na cortina sem querer.
Porque me empurraram. Visa X. E aí caiu. E aí caiu. Nossa, ela não, você se machucou e não sei o quê. Olha, que ai, que dó. Ela ficou super preocupada. E aí eu saí ileso. E aí ficou tudo bem. Só que eu fiz de arteiro mesmo. Tipo, e outra, gente, eu já tinha que. Quase 18 anos, 17. Olha isso, né? Meu, eu fiz. Gente, eu fiz coisas na faculdade, assim. Amigo, não acredito! Sério? Eu não. Gente, eu não nasci pro sistema. Eu gosto de zoar. Eu gosto, eu sinto prazer. Muito eu sinto um prazer, assim, oculto em causar Banksy. Nessas coisas. Que não pode causar. É o Banksy. É o Banksy das escolas públicas. Eu tô falando sério, eu sempre gostei de causar, você sabe. É verdade, gente. Eu sempre gostei de aprontar umas coisas assim. Eu e o Eduardo estudamos mais ou menos juntos na faculdade, na FMU. E todo dia que às vezes eu saía mais cedo e ela vê ele tava fazendo alguma confusão. Uma vez eles derrubaram sorvete na dentro da sala, gente. Não, mas não fui eu. Foi minhas amigas que fizeram guerra de sorvete. Aí, ó, você vê que a pessoa fica brava. Não fui eu. Não, mas quando sou eu assumo. Eu derrubei a cortina e destruí a escola. Tá assumindo. Aí, 20 anos depois. Mas tá. O sorvete. Não, mas e pior que no assim. Meio. Pior que assim, na época eu namorava a Sara, aquela menina. E eu contei essa história pra ela. Tipo, eu falei, meu, me empurraram, eu sustentei a mentira até a gente. Hoje. Até hoje. Ela ficou sabendo há pouco tempo. Ela, meu, não acredito que você fez isso. Agora. Gente, você é sua professora, a Neiva. Ah, Neiva, professora. Pode foi entrar. Isso que aconteceu. Ela tá aqui no quarto. Pode entrar, enrolada na cortina. Vocês já viram um vídeo, gente, que é uma gay maravilhosa dançando chandelier? E aí ela pega e põe as duas cortinas igual a eu já vi, eu já vi. Você me conta essa história, eu só consigo pensar nela. Ela bota assim, as duas cortinas do lado do rosto, assim. E aí ela vai se pendurar nas cortinas. Mano, a cortina quebra e o varão da cortina, meu, quebra. Se ela não consegue juntar e ela fica desesperada. É o Edu. Que dó. Eu já fiz isso muitas vezes, gente. Tem nossa. Histórias de escola de cola. De cola tem várias. Nossa, eu passei altas colas, peguei várias colas. Amo cola. O que você fez? No último ano a gente tava mais profissional já. É, foram muitos anos de treinamento. A gente fazia na transparência. Ah, eu lembro. Ah, quando você ficava cola. Papel de transparência, aquela folha... Sei, tá de acetato, folha de acetato. Eu imprimia várias coisas lá. Ai, adorei. Dando as ideias pras crianças. Eu fazia assim, como... Pode... Eita, ai, porra. Olha. Ai, você quebra esse... Foi a Neiva. Ligando. Morreu e tá se manifestando. Eu sempre fui uma criança, assim, como eu sempre gostei de desenhar, então sempre desenhei na minha carteira. Horrores. Nossa, a ponto também, de meu braço ficava cinza, assim. De ficava assim, sujava. Caraca. Nossa, eu era igualzinho a você. Eu também desenhava eu na carteira. Horrores. E fazia até no meu... Por exemplo, as beiradas dos meus cadernos, as páginas onde eu fazia coisas, eram desenhadas, assim. Gente! Então as professoras davam altas comidas de rabo. Porque ficava tudo rabiscado, assim. Ai, que saco! Aí você aproveitava pra escrever as colas, que cola, eu fazia? Né? Só que eu fazia uma cola conceitual. Tipo, fazia um desenho. E eu introduzia a cola no meio do desenho. É tipo aqueles livros lá que você tem que encostar a cara assim. É ó. Tipo o Código da Vinci. Código da Vinci. É tipo o Código da Vinci. Apagava a Mona Lisa assim. Olha, se tem uma coisa que me fez passar em física, química, tudo que exige a qualquer cola, forma, né, amiga? Foi a cola na barra da camiseta. Existe uma etiqueta da. Umas etiquetinhas que elas são muito fininhas. E elas são, tipo, um retângulo bem fininho, assim, pequenininho. Ah, acho que eu sei qual é a tela. Elas devem ter, tipo assim, meio centímetro por dois, assim, três. Isso. Minha mãe, ela usava essas etiquetas pra etiquetar uns tubinhos que minha mãe é esotérica e, tipo, sabe, tinha o floral do não sei o que. Ela escrevia, enfim. Mamãe colocava os negócios lá. Aí eu pegava, escrevia cola naquela coisinha e ia colando na barra da blusa do lado de dentro. Nossa, mas que trabalho! Eu colocava uma folha atrás da prova. Na sua escola era possível fazer isso, na nossa não. A gente gastava dinheiro com transparência e impressão, você acha que a gente conseguia? Nossa. Eles faziam quatro tipos de prova diferentes. Uhum. Ah, na minha também tinha isso. Ficava, tipo, sempre alguém andando na sala, sabe? Tinha quatro tipos de prova diferentes. Era A, B, C, D...
E aí, os alunos, eles eram todos misturados. De salas diferentes. De salas diferentes, às vezes até de... Caramba, que inferno! Que merda, né? Esse colégio era maluco pra... Ainda é, né? Pra as pessoas entrarem nas universidades federais, entendeu? Ah, entendi. Você tinha que aprender. Então, eles querem sempre manter o nível alto. Então, eles são muito bitolados, entendeu? Aí, o que eu fiz? Aí, mano, eu colava o negócio assim na barra da camiseta por dentro. No meio da prova, eu assim, puk, virava... E só, olha, meu, aqui ficava maravilhoso. Só ia escrevendo. Eu lembro uma época, não sei se você lembra, que saiu uma caneta que tinha um calendário. Lembro. Você puxava, tinha um calendário dentro da caneta. Eu amava. Nossa, isso. Aquilo foi uma salvação, porque colava. Lápis tabuada. Ah, é, que era uma A primeira ajuda, cola, né? De cada pessoa. Vou contar uma história de cola. Peguei DP numa matéria da faculdade, de dimensões e sistemas, que em outras línguas é geometria. Tá. Faculdade, tinha dimensões e sistemas 1 e 2, peguei na 2, no módulo 2. E falei, meu, eu não vou fazer DP agora, só quando eu terminar a faculdade. A pior merda que eu fiz, porque quando você termina a faculdade, depois não tem mais nenhum seu amigo na faculdade, né? Então eu ia uma vez por semana, não tinha ninguém que eu conhecia, e eu ia só pra fazer a DP. Ai, que ótimo! Só que assim, eu já tava morando com o Felipe, tipo, foi em 2015, 2016 isso. E, meu, eu não tava mais no pique de aprender. Eu falei, meu, eu não vou aprender. Por mais que eu estude, eu não vou aprender. Luísa, se você estiver ouvindo isso, me desculpa. Você vai contar? Eu vou contar. Que aconteceu? Ai, coitadinha. Minha amiga Luísa, a sapatão, ela ia em casa me ensinar. Toda vez que ela vem aqui, ela se gaba por isso, ela vai ficar bem triste. Ah, mas eu vou contar a verdade. Mas na verdade ajudou um pouco. Ajudou. Ela ia tentar me ensinar dimensões de sistemas pra eu passar na prova. Ela ia lá em casa ajudar ele. A prova tinha 10 pessoas na sala. Como que eu ia colar? Sabe? Era impossível. Então eu tinha que aprender. Aí eu peguei de umas colegas que eu fiz lá, eu peguei toda a cartilha, copiei a cartilha e entreguei. Porque eram por pontos, assim, né? A nota final pra você passar. E a nota maior, que eram 4 pontos, era a prova. Falei, fudeu, não sei o que eu vou fazer. Aí estudei. Fui fazer a prova. Quando eu fui fazer a prova, não sabia nada. Não sabia nada. Aí, que aconteceu? Eu vi que no início das questões, tava assim, barra, tipo, parênteses, Enem, não sei o que lá. Enem, não sei. Tipo, todas as questões ele tirou do Enem. Do Enem. Ah, que procurou as respostas, né? Meu, na hora, eu peguei o celular. Mas na hora, ele sentado lá na frente, eu peguei todas as respostas. Do celular. Mas podia usar o celular? Não, eu peguei escondido, eu fui muito escondido. Ninja. Ai, meu! E aí, eles depois não tinha só a resposta, tinha a conta inteira. Então eu copiei toda a estrutura da conta. Ai, porque, você tinha que fazer a conta. Você tinha que mostrar, então eu fiz assim. Eu copiei lá do Enem e eu tirei 10. Eu fui um dos poucos alunos que tirou 10. A Luísa, ela ficou brava. Ela ficou brava comigo várias vezes já. Porque ela ralava de estudar. Ralava. Ela tirava 7, 6. Ela já pegou o exame de prova. E eu colava e tirava 10, 9, 8. Eu nunca estudei. Eu odiava estudar pra prova. Na faculdade, eu tenho um lance que eu aprendo quando eu explico pra alguém. Aí, na faculdade... Eu era amiga de uma galera que, mano, fazia tudo. Nossa, eu nunca fui o professor de ninguém. Fazia tudo menos estudar, sabe? Meu, eu ia pro bar depois da manhã. Enfim, aí eu pegava nas provas, tipo, a prova começava às 7 da manhã, eu chegava na faculdade às 5h30, 6 horas. E a galera chegava toda nesse horário, mano. A galera sentava e eu ficava lá, blá, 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 falando tudo. Jura, né? Sério, e eu ia lá. Mentira. Juro? Sério? Eu juro, gente. Você falava um monte, mentira. É isso, não, que eu não falava. Não, ele tá falando que você parava falando bastante. Tá, entendi. Que dó. Brincadeira, amiga. Mas era isso, eu ensinava todo mundo. E aí todo mundo ia bem no final. Mas eu sempre ia melhor, porque de tanto eu explicar pros outros a matéria... Funcionava. Grudava na minha cabeça. Eu e aí eu não precisava, outros. Não precisava de cola na hora de coisa. E quando, às vezes quando eu explicava, a galera toda fazendo cola, sabe? Com as explicações. E teve uma vez que eu quase fiz a mesma coisa que o Edu. Mas meu coração não permitiu. Sério, amiga? Eu nunca tive coração na escola. Ai, meu coração, né? Eu estudava, eu tava fazendo aula de inglês, eu estava... E, meu, e lá as provas, elas são super pesadas, assim, sabe? E aí eu falava, cara, aí, meu, tinha uma prova, tinha um tipo de exercício que você tinha que escolher uma palavra pra colocar no espaço. Ele dava 4 palavras, só que as 4 palavras... significavam a mesma coisa, tipo, em português, assim, entendeu? Só que tinham sempre
um truquezinho pra uma se acerta. Sim. Aí eu falava, gente, agora, o que que eu faço? Eu lembro que naquela época eu tinha um celular que era meu... Sabe quando o celular entrava na internet, tipo, e era mó caro, e era mó difícil? Tô ligado, tô ligado. Eu tinha esse celular que entrava na internet, mas era um parto pra entrar. Aí, meu, eu já tava chorando porque eu não sabia o que colocar. E, meu, era muito... E as provas eram muito difíceis, eu sempre ia muito mal nas provas. Aí eu fui no banheiro, pedi pra ir no banheiro. Nossa. E aí eu abri a internet, aí eu coloquei lá o nome das uma das palavras que eu não sabia o que era. Aí, meu, quando foi dar o resultado, eu desliguei o celular e falei, não vou ver, aí eu voltei. Maíra, não acredito. Mas eu passei. Ai, gente, eu nunca me importei com isso. Me aconteceu com inglês, eu sempre fui uma pessoa que passei cola pros outros. Como eu era mais CDF, eu sempre passei, nunca liguei. Ai, mas eu odiava. Eu no, na manhã, né? Vai saber se eu não vou precisar um dia. Mas sabe uma coisa que eu sempre odiava? Só passava. Ah, às vezes eu pedia também. Mas eu passava mais, assim, cola. Nossa, eu precisei muito de cola na minha vida. Muito. Eu odiava, porque, meu, várias pessoas, na faculdade especialmente, tipo, não me conheciam, não falavam comigo. Não. Ou falavam mal de mim. E tiravam xerox do meu caderno. Ah. Tipo, eu emprestava pra alguém. Esse alguém emprestava xerox dele pra outra pessoa. Sim. Aí, de repente, tipo, mano, era um... Tipo, sei lá, tinha umas pessoas que eu realmente odiei na faculdade. Realmente odiei, assim. Talvez odeie até hoje. Olha. Mas tudo bem, vida que segue. Aí eu pegava e ficava... Eu tava, assim, sentando pra ir na prova, vejo a pessoa com o meu... Tipo, com a xerox do meu caderno. Nossa, queria matar, esfregar bosta na cara da pessoa, mas não podia. Né, Alberto, ia contar uma coisa. Eu tava no último ano da faculdade. Tava na semana de prova e faltava poucas matérias pra encerrar, sabe? Já tinha entregue a monografia e tudo mais. E faltava só uma prova de alguma coisa de estatística. Era um bagulho, mano, Deus me infernal. Livre. Deus, que me livre. Ruim. Isso. No último ano, as matérias eram optativas. Então, eu que escolhi aquela matéria. Eu falei, como eu sou idiota? Eu escolhi essa matéria difícil, em vez de ter um bagulho mais fácil no final, pra poder ficar de boa, sabe? Biscuit. Aí teve a primeira prova, o professor foi entregar a prova, e aí ele falou assim, o pessoal foi bem aqui nessa sala, todo mundo nota boa. Ele falou assim, eu não tô afim de corrigir prova, não. Aí ele começou a entregar as provas, tipo, entregou todo mundo. Nossa, foi mó bem e tal. Eu olhava assim e falei, caralho, mano, eu fui bem nessa prova. Assim, velho. Todo mundo indo bem e tal. Aí chegou minha vez, mano, eu tirei 2. Todo mundo tinha tirado 10, 8, 9. Nossa. Eu tirei 2 e falei, nossa, fudeu, mano. Como assim? Fudeu, calma. Aí o professor falou assim, quem tirou 10 levanta a mão. Aprovado, nem precisa vir mais na aula. Só, tipo, porque já era prova, já, sim, sabe? Sim, sim. Quem tirou 9? Vocês, podem ir embora, foi aprovado. Quem tirou 8, 7, aí no final ficou tipo 10 pessoas na sala. Sim, sim. Ficou eu que tirei 2 e mais tipo, mano, uns gato pingado que tinha perdido prova, sei lá. E aí, na hora de fazer a prova, ele colocou uma pessoa, mano, muito longe uma da outra, sabe? A sala era bem grande, sim. Então ele espalhou 10 pessoas na sala. E eu falei assim, mano, eu tô fudido, velho. Eu vou bombar agora no último ano, na última matéria que falta. A matéria era tão foda que ele falou assim, mano, pode consultar o que vocês quiserem. Pode trazer livro, pode trazer o que for. Não vai adiantar nada. Não vai adiantar nada. Aí eu escrevi um monte de coisa lá, e aí faltava uma questão lá, e ele fez a prova valendo 15 ainda, sabe? Nossa, de 0 a 15, pra ninguém pra ficar. Pra ninguém mesmo, sim, sabe? Sim, sim. Tinha 3 perguntas, cada uma valia 5, sabe? Que adianta? Filha da mãe. Que adianta? Sim. Você errou uma, aí tinha uma lá que eu não sabia nem começar, velho. Eu nem conheci o cara, eu falei, mano... Me ajuda aí. Eu não sei fazer a 3. Aí o cara falou assim, não, peraí, eu te ajudo. Ele catou, começou a escrever num papel assim. Aí na hora de ir embora, ele catou, levantou assim e jogou a cola no meu estojo, assim, sabe? Uhum. E foi embora. Que divo! E aí, mano, eu falei assim, cara, como é que eu vou fazer pra pegar isso aqui sem o professor ver, né? Meu, foi... Parece até meio ser impossível, tipo, eu, tipo, suando muito, assim, tá ligado? E ele não devia nem tá olhando pra mim, sabe? Mas o desespero, né? Que situação, né? É uma humilhação. Ai, meu Deus, caralho. No final eu consegui. Passei. Olha. Ai, olha só. Mas foi muito decepcionante. Meu, você sabe uma coisa que eu tinha muita raiva? Tipo assim, quando eu chegava, trocava ideia com meus amigos, eu falava, meu, eu não sei nada da prova de hoje. Quando eu falava isso, eu realmente não sabia nada. Eu realmente não sabia nada. E as pessoas que me falavam que não sabiam nada, elas faziam tudo. Faziam, olha. Eu odeio quem faz isso. Aí eu olho pro lado e assim, eu juro por Deus, gente, quando eu falava que eu não sabia nada,
Eu olhava pra prova assim, eu não sabia fazer nada. Eu não conseguia, eu não sabia começar o negócio. Vocês eram daquelas pessoas que estudam antes da prova? Eu ou, nunca tipo, estudei. Dias antes? Eu nunca estudei. Claro, você não vai saber nada, então, não, né, Edu? O Eduardo também é folgado. Eu né? vou, nunca. Mas eu assumo que eu sou um péssimo aluno, que eu fui um péssimo aluno. Eu tinha preguiça de estudar, eu odiava isso. Uhum. E no dia eu me virava com cola. Ah, eu adoro estudar, eu até fui, hoje. Eu fui me estragando. Quando o Farmer foi passando os anos de escola, eu fui vendo que, tipo, nossa, não, o pessoal não estudava nada e conseguia passar. Não, eu não vou falar que eu nunca estudei. Eu também, assim, tipo, tem coisa que eu sabia fazer, que eu era bom tudo. Mas a maioria das vezes, eu odiava fazer e pegava cola. Dá um jeito. Eu sempre fui muito participativo. Então, tipo, aqueles que levantam a mão, vai responder coisa. Ah, insuportáveis, eu odiava vocês. Aí, o que acontece? Cria uma vantagem com o professor, ele, tipo, fica meio amigo de você. Então, às vezes, por exemplo, se fazia a prova, tava errada, você ia levar o professor... Ó, essa daí tá faltando um negócio. Aí você voltava, ai, tá faltando um negócio ainda. Aí até você tirar na tua boa. Sim, é verdade. Você era daqueles que falava assim, professor... Vê se tá certo. Vai dar prova. É, professora, isso aqui é isso. Aí eles faziam um charme, ah, não pode ajudar. Aí depois olhava, ai, não sei o quê. Ah, eu era uma. Eu fui. Eu, além de aluna, eu fui professora já, né? Ai, amiga, perguntar isso. Você já. Como era? Eu pegava as cordas das crianças. Meu. É, você batia nela? Eu fazia. Eu chegava, tipo assim, quando as pessoas falavam assim, ai, teacher, mas e aí, né? Se tá faltando meio ponto, você dá, não dá? Eita. Eu falava assim, não dou. Por quê? Eu falava assim, ah, porque se a gente desdobrar esse meio ponto, ele na verdade... Aí, tipo, meu, porque tinham as provas, as atividades, tinham várias coisas que contavam a média final. Que chata, né? Quando a média final... Maíra Tiranos agora. Quando a média final, tipo, sei lá, faltava meio ponto pra pessoa passar, na verdade, faltaram 3 pontos no resto, sabe? Olha, não entendi nada dessa explicação. É, a gente não... Aí, mas enfim. Aí as pessoas falam assim, ah, mas falta meio ponto. Eu falei assim, pois é, né? Nossa, mas só meio ponto? Eu falei assim, então, imagina, você nem conseguiu esse meio ponto, por que que eu vou te dar? Olha! Não dava. Olha. Quem passava esses meus alunos... E, meu, foi um dos motivos que eu quis sair da escola e nunca mais ser professora de inglês. Porque não adianta eu reprovar um aluno que não sabia falar, ou não sabia, ou não ia bem na prova, ou não ia bem em nenhum outro momento. Porque a prova, pra mim, não deveria existir, sabe? Uma prova. Sim. Porque prova coloca aluno, tipo, meu, numa situação de pressão. Sim. Tá? Aí eu falo assim, meu, por mim a prova não é nada. Se você é um aluno que vai bem durante a aula, se você é um aluno que, tipo, meu, arrasa, e na prova você vai mal... Com certeza eu vou levar várias coisas em consideração. Claro. Agora, se você é um cara que não faz nada o tempo inteiro, tipo o Edu... mas eu assumo que eu era não, desse. Não, mas aí eu falo assim, meu, não vem me pedir nota que eu não vou dar. Aí teve um cara que, meu, ele não... De jeito nenhum, ele faltava, ele não estudava, não sei o que. Aí veio com esse de achar, ai, e faltava 1,5 pontos. Pensa, eu falei assim, amigo, isso aí falta 10 pontos na vida real. Não nossa, vou é bastante, te dar. Ponto e meio é muita coisa. Aí é eu reprovei é ele. Coisa. E aí o cara, o dono da escola, foi lá e passou. Porque ele falou que ia sair da escola, assim, se não passasse. Olha. Aí eu saí da escola e falei assim, eu não quero mais dar aula nesse negócio que não tá ensinando ninguém. Mas uma das coisas que eu fazia que eu achava animal era assim. As pessoas falavam assim, meu, teacher, a prova pode ser com consulta? Eu, claro que pode. Aí todo mundo ia pegando o livro... Eu falei assim, a consulta é o seu cérebro, tá, querido? Você não vai... Precisar. Nossa, eu ia odiar muito você, se eu fosse seu aluno. Sim, mas eu era nossa, assim. eu ia te desenhar, porque eu sempre desenhei. Ai, nossa, ui, que medo. E falar, nossa, agora ai, você vai medo. Agora você vai ficar sabendo de um negócio. De denunciar pra delegacia do ensino. É a continuação da história da pasta de dente. Ah. Eu desenhei a professora correndo de um tubo de pasta de dente. E fui mostrar pra professora de educação física, que era minha amiga. Ela pegou o desenho e saiu da sala. E levou pra professora da pasta de toma! Dente. Toma! Mas aí ela quis fazer numa intenção de ser engraçada. Não funcionou? Não, porque não. Elas ficaram bravas tem comigo. Elas ficaram bravas? Ficaram bravas. A professora de educação artística é sempre mais doida que as ficaram outras. Bravas. Ai, eu amava. Não, mas não foi. Foi a minha professora de educação física que pegou o desenho. Desculpa. Agora, a minha professora de educação artística, ela não foi lá no meu livro. É aquela história que eu contei. Fofa. Ela me chamou pra desenhar todos os professores no dia dos professores. Ah. Eu desenhei todos e fizeram um mural com os desenhos que eu fiz. Olha, tá vendo? Cara. Não ia fazer nada se você... E a pasta mas de dente, eu era uma professora legal, tipo... Te desenhar? No dia a dia, assim. Eu desenhava mais agora, professoras. Agora, na prova, meu cu que eu vou ser legal. Te deram presentinhos, já? Amigo, presente era, assim, surreal. Era mimos da blogueirinha, só que na vida real. Eu nunca vou esquecer de uma vez que eu falei assim, meu, eu amo aquele... Amo recados autocolantes, também conhecido como post-it, né? Eu amo esses... Te deram isso. E um aluno meu trabalhava na 3M.
Meu, no dia da prova, dia da prova. Eu não tô brincando, gente. No dia da prova, ele trouxe pra mim uma sacola. Que eu acho que ela tinha quase um metro de largura, gente. Era uma sacola gigantesca. Era da largura dessa mesa, não tô brincando. Gente do céu! Alta. E tinha post-it nela inteira dentro. Meu, post-its até hoje na minha casa... São de lá. Aí, tipo, de 10 anos atrás. E ele passou, né? Como não dessa? Mas já ganhei muito presente, sim. E eu acho que o que é mais da hora, assim, na escola é quando você... É quando acaba a aula. É hora da merenda. Ah. Odiava merenda. Ah, eu amava merenda. Ah, eu não gostava de levar nada de casa. Eu gostava de comprar só na cantina. Minha mãe odiava rica. Isso. Na minha escola nem tinha cantina. Ai, amigo. Mas tinha comida. Tinha a merenda que eles davam isso. Mesmo. Não, tinha merenda que era eu não ótima. Gostava de levar a comida. Até hoje eu tenho uma pira, gente, de levar comida. De no marido, SESI, o SESI que eu estudava era o SESI mais pobre de todos os SESIs. E lá não tinha cantina, tinha só a merenda. E a merenda era sopa, era mingau, mas tinha dia que era sucrilhos. Eles passavam na sala, olha, hoje vai ser sucrilhos. Era uma guerra no avançado. Era uma guerra, assim, pra quem ia chegar primeiro. A gente, né? O nosso era dia do cachorro quente. Meu, que era só aquela sardinha enlatada. Nossa, não, era horrível. Enlatada, era horrível. Meu, e na nossa escola, às vezes, davam umas goiabinhas, assim, no plastiquinho. Uhum. Tinha guerra de goiabinha. Uma vez teve uma guerra de goiabinha, a diretora passou em sala pra chamar a atenção da gente. Porque eu participei, sim, óbvio. Claro. Eu fui um dos que organizou. Começou, né? Demônio. Eu fui um dos que organizou. No meu, gente, teve de fruta. Então, você imagina. Porque as pessoas levaram maçã na cabeça, goiaba. Ai, que chique, né? Nossa, ai, gente, mas é praticamente um filme americano. Uma coisa que eu amava era a guerra de papel na sala. A professora saía da sala, tacava uma bolinha de papel no ventilador. Era o estopim, assim. Aí todo mundo, pá, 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 pá. Era uma guerra de papel, adorava. Gente, a época do... Aí todo mundo... Ai, adorava! E quando a galera... Ai, será que tem isso? Será que tem? Nossa, gente, se vocês estão ouvindo... Se vocês estão ouvindo, pelo amor de Deus, conta pra gente se ainda tem. Que dia hoje? Eu já sei. Nossa, eu adorava! Eu amava isso! Que coisa de idiota. Já fizeram isso com a minha cara, já. Eu ficava morrendo de vergonha. Não, e quando tinha briga, que a galera ficava assim, ó. Yeah. Porra! Falou que sua mãe não sei o que lá. Vai deixar eu. Ai, briga na escola também. Vocês já brigaram? Eu nunca briguei de apanhar. Nossa, eu já briguei na escola. Já briguei no prédio. Já briguei sendo professora. Já. Não, sendo professora não. Já brigou no UFC. Já briguei no UFC, na época que eu era lutadora de UFC. Uma vez eu tava apresentando trabalho no colégio. Eu vou falar isso como se eu tivesse moral pra falar, né? Tava apresentando trabalho e os moleques... Ah, já contei essa história. Tinha os meninos no fundo da sala, falando enquanto eu tava apresentando. E tava me atrapalhando. Aí eu parei a apresentação e falei, vocês querem vir apresentar no meu lugar? Se vocês quiserem vir apresentar no meu lugar, tudo bem. Eu sento, aí todo mundo... Nossa. Aí o professor, tá vendo? Isso que fosse que dá, não sei o que lá. O problema é que eu sempre aprontei e eu sempre saía como se fosse o santo. Sim. Olha só, né? Você sabe, todo mundo gostava de mim, não, todo mundo me amava. Gente, como assim? É verdade, eu aprontava as coisas, mas eu conseguia sair da situação de uma forma que os professores me amavam. Você sabia que 2018 é o ano do karma. Os humilhados serão exaltados, hein? Isso aí, eu já passou, já foi. Já foi. Já era pra ter sido, já também já fui muito humilhado. Eu era chamado de Clodovil na aula. Ai, que uó! O povo ficava, ai, Clodovil, Clodovil, Clodovil. Esses dias, lembro que a gente tava fazendo uma live e entrou um moleque que me zoava. Entrou um moleque que me zoava na escola, no meio da live. Ele, ah, é o Clô. Aí eu falei, pra você ver onde eu tô, né? Inclusive, é verdade, juro por Deus, meu Felipe. Inclusive, quem não fez aquela tour básica nos alunos que te zoavam, pra você ver como eles estão hoje? Ai, já fiz várias. Tudo inchado, tudo cabeçudo. 50 filho. 50 tons de filhos. Teve um moleque que me zoava que morreu roubando um carro. Chique. Você jura? Ele morreu roubando um carro. A polícia matou ele. Ele passado incrível. Ele me zoava. O nome dele era Eric. Foi cobrado, né? Então, pra você ver. Agora eu fiz o caralho a quatro na escola e tô vivo. Mas eu não zoava ninguém. Tá. Nunca chamava ninguém de viado. É, não, mas ele não tava roubando um carro também. É, não, exatamente. Não. Além de
Mas eu roubei 3 bombons da sala da diretora. Olha, entrei, isso. A Vanessa, minha amiga, ficou na porta da diretoria e eu entrei na diretoria enquanto ela vigiava. Três bombons. Aí tinha um vidro cheio de sonhos de valsa. Eu enchi a mão de sonhos de valsa e saí. Cantando olha. Racionais, né? Tipo, aqui estou, dia. Se achando, né, humana? Não, mas você tem noção de que isso na época era a maior adrenalina, assim, você fazer um negócio desse? Tinha, tipo, nossa, era o ápice. Minha, era absurdo. Meu, eu roubei o bombom da sala da mas diretora. Mas uma coisa que eu nunca fiz foi namorar em escola. Nunca namorei gente namorei. De escola. Eu também não namorei, eu não. Namorei meninas na escola. Namoro meninas. Eu nunca namorei ninguém. Nem tive expectativas. Nem homem, nem mulher, nada na escola. Também nada, só fora amiga. De escola. Bom... Como todo mundo já contou sua historinha, né? Já contou, já relembrou o momento em que ficava usando uniforme, que ficava com o rabo do uniforme fedido, que você usava a mesma calça durante a semana inteira, né? Ai, que horror! É que é verdade. Na minha escola não tinha uniforme. Nossa! Pobreza, meu, a minha amor, avó, eu nunca vou esquecer da minha avó, ela lavando meus uniformes e falando assim, que eu não quero que você seja aquele tipo de aluno que fica com o rabo do uniforme cheirando a xereca. Olha isso. Eu vou lavar esse uniforme, não sei o que, eu lembro muito disso, gente, sério. Vamos agora pra parte do ASMR da ajuda. Help me! Ai, para, pelo amor de Deus. Vamos a Marina Jensen! Nossa, que louca! Cara, a gente não fez o UK! UK, verdade. Ah, eu vou indicar, eu tenho uma coisa pra indicar. Voltando, então. Daqui a pouco é o ASMR, vai ser o UK! Isso, vai ser UK. O que você indica hoje? Vou começar indicando, então. Vai! Uma série que começamos a assistir, eu e Felipe, e passamos a madrugada toda assistindo. Que se chama La Casa de Papel, que é uma série espanhola da Netflix. Gente, sério, a gente precisa terminar de assistir, inclusive, é, né? É muito incrível, gente. Mas é muito boa. A Maíra assistiu 5 minutos, não aguentou, e aí não quer. Ele é a única pessoa. Eu não assisti com vontade, foi isso. Amiga, mas é muito boa, você precisa dar uma chance pra essa série. Não, o problema não é. Não então é, aí, ó, tá indicado. La Casa de Papel, Netflix. Maravilhosa. Maravilhone. Dona Netflix. E você, Fi? Eu vou indicar, como a gente tá falando de coisas adolescentes, eu vou indicar um filme adolescente, então. Ai. Eu vou indicar o filme Jovens Bruxas. Ai, eu amo. Maravilhoso, que elas são bruxas na escola. Ai, meu sonho. Adoro. Graças a Manon, a gente tá aqui reunido. Ai, rainha, elas fazem um monte de feitiços nas que elas não gostam. Ai, sim, ai, meu sonho. E o mais legal tanto. É que o final, né? Muito. Ah, nossa, gente, é muito bom. Tem, é muito bom. Bom. Muito é bom. Muito bom, esse filme é muito bom. Eu vou indicar um filme. Que vai misturar minha época de colégio com filme, com tudo, que é o quê? O Bertô, quando a gente tava no colégio, tinha uma menina que gostava muito dele. Olha! Ela era apaixonada por ele. E ela, e a gente era melhor amigo, eu e o Bertô. Então, tipo assim, ela passava pra uma amiga dela que vinha falar comigo, pra falar com o Rodrigo, que era um negócio todo assim. E ela era vidrada no Bertô, porque o Bertô parecia um personagem de um filme famoso na época, que é aquele 10 coisas que eu odeio em você. Ah, ele parece quem? Um menininho lá. Aquele menininho. Sem ser o que morreu. Ah, eu não acho que o Bertô parece aquele menino. Mas olha, ele parece um pouco... Mas imagina ele adolescente, como ele era. Que é o do 500 dias com ela. O mesmo menino do 500 dias com ela. É, o mesmo menino. Ai, menino. Eu acho esse menino lindo, esse gente. Menino. Ai, você tá falando que o Bertô não parece com ele, que o Bertô é feio? Não, não falei nada disso. Você que tá falando. Que é... Na tua cara. Gente, ela bateu no ar e tá fingindo que bateu na minha cara. Não, é que ele tá com vergonha de falar que tá apanhando. Eu adoro apanhar. Então eu indico... É o Joseph Gordon Joseph. É, Gordon. Olha! É. Temos aqui um IMDb. Ele é fofo, esse menino. Lembra não, um na pouco, verdade, um o Bertô é um híbrido desse menino com o John Cusack. Olha! Parece muito, saudades, gente! Saudades, John Cusack. Todo mundo que tem um olho fechadinho assim, eu lembro do Fi também, do Ed Ledger. Ele fala que eu pareço o Ed Ledger, pra você ver, ó. Ele tá zoando o Bertô. Você lembra o Heath Ledger, gente. Sim. Nossa, na cama eu adoro lembrar do Felipe, parece ai. Eu me visto de cowboy. Eu amo, inclusive. Mas, gente, sério, olha, lembra o Bertô?
John Cusi, acho que lembra mais até. É um híbrido desse menininho com híbrido. Ele. É a boquinha, parece. Ai, que lindo. Ele é uma boquinha pequenininho, John Cusi, que é verdade. Vai, amor, qual é o seu? E o quê? Vai, amor. Ah, vou. Tem um que chama 500 dias com ela, não é? É, eu acabei de falar mesmo. Que é com o menino, mesmo é menino. Com ele também, isso, é evolução. Eu só quero dizer uma coisa, que esse filme, ele tá classificado como comédia. E ele não tem nada de engraçado. Eu morro de raiva desse filme. Eu odeio o final desse filme, eu quero matar. Ah, então obrigada, porque o Bertô ficou meia hora aqui pra achar o Yuki dele. E você tá falando que não é pra ninguém seguir o Yuki. Não, eu acho assim, vocês... É que o Eduardo é odioso com esse filme. Eu acho que vocês devem assistir, mas ele tá classificado como comédia romântica. E de engraçado não tem nada. Eu quero estapear... A protagonista desse filme quer dar uma na cara dessa menina. Gente, o que tá acontecendo? Agora sim. Help me, os escambau, que eu odeio Marina Joyce. Que é todo povo que escreve 5 mil páginas de um monte de coisa. E é a mesma coisa que a amiga deixa de ser trouxa. Você pede pra escrever pouco, escreve grande. A gente já falou que a gente vai começar a ler só uma, gente, se continuar muito grande. Vamos tirar aqui algumas coisas a limpo, né? Escreva um pouco, é real. A gente não consegue ler coisas muito grandes porque fica meio que sem noção. Fica sem noção, é muita coisa, é chato ficar lendo. E também ouçam os outros episódios, porque tem várias perguntas que são iguais. Iguais, é verdade. É. Isso é muito verdade. Isso é o mais importante. Vai que seu caso se encaixa, amiga. E se quiser mandar, é podcastfdg@gmail.com. Se quiser mandar depois esse monte de crítica que a gente tem. Se você tiver coragem. Se você tiver coragem de compartilhar o seu problema com a gente. Não, eu posso falar, o povo não tem vergonha na cara. Vai continuar mandando grande. Tuque, tuque, tuque. Eu tenho quem que vai me comer? Pode ser você. Ó, oh, gente, eu vou ler um primeiro aqui. Tá. Vai, vamos lá. Vou pegar chocolate, porque essas histórias de... Meu Deus do céu. É um ASMR, gente, ó. O Bertô tá ouvindo. Ouve isso aqui. É horrível. Deixa eu ver. Não, faz. Gente, é muita ASMR. Tô chocado. Tô ficando com sono já, né? É, já tô dormindo. Nossa, já pesquei. Caralho, caralho. Vai, amor. É, chama 50 tons de medo. Pascal adolescente, tonto, escreveu. Oh. Que horror! A parte do adolescente acertou. Tonto, não sei. Oi, filhos, gosto muito de vocês. Que dó. Conheci vocês pelo podcast e ainda não visitei os canais. E ainda não sei quem é quem entre o Fio e o Edu. Socorro, ele tipo é um novo ouvinte. O Edu é o magrelo de cabelo cinza. Felipe é o baixinho gordinho de cabelo rosa. Isso. Aí ele não sabe quem, ele nunca viu a gente, então ele vai continuar. Ele já viu nas fotos do. Nas thumbs, né? É, nas thumbs. Entendi. Então vamos lá. É, bom, podem me chamar de Jô. Vou fazer 17 anos e sou de gêmeos. Falei que era adolescente, com um título de e-mail desse. Desculpa, vai, desculpa. Desculpa. Analisando Marina Joyce, eu tô né? Nervosa, vai. E estou namorando um cara, podem chamá-lo de Ellie. Tá. Faz pouco tempo que estamos juntos e nos gostamos muito, mesmo tendo personalidades tão diferentes. Vamos ao problema. Temos uma relação em cima do BDSM, que é bondage. Sadomasoquista. Se bate. Isso. Se amarra, se bate. Resumindo, atualmente estamos trabalhando com o poder. Ele manda em mim e eu sou escrava sexual dele, pra tudo. Eu já fiquei com outros caras, mas ele é radical. Ele me bate, xinga, me humilha, me machuca pra chorar mesmo. E eu adoro. Adoro em maiúsculo. Meu pai é um prazer sexual muito grande. Pra deixar claro que ele só faz essas coisas com conotação sexual. Ah, ele me controla mesmo, até na rua, e eu gosto mais ainda. O problema é que eu ando com medo disso, tomar proporções que eu não consiga mais controlar. E sem perceber, isso acabe se tornando um relacionamento abusivo. Eu já conversei com ele, e ele já me garantiu que jamais iria deixar isso acontecer. E nunca faria algo que eu não quisesse. Mas eu sei que pode acontecer sem a gente perceber, né? É, o que vocês acham que eu posso fazer? Tô com muito medo, mas não quero parar essa relação maravilhosa. PS. Ele é bem nervosinho, é o jeito dele. Mas isso me faz pensar ainda mais nesse problema. Ele nunca usou isso contra mim, mas sei que não é impossível. Tá, amigo. Amo vocês. Olha, eu vou dar a minha opinião. Eu acho que se com 17 anos... 17, né? Ele tem 17, namorado 20. Já tá nesse nível, daqui um tempo, isso não vai mais saciar a vontade dele. Então eu acho que a tendência é realmente a ficar mais grave. Porque quanto mais você faz, mais você quer. E aí, daqui a pouco, esse tapinha não vai estar sendo o suficiente. Ele quer um tapa mais forte, mas eu acho que vai dar bosta. Ah, eu acho assim. Eu acho que vai dar se bosta. Se o seu medo é que, tipo, não seja possível mais interromper,
Você pode falar assim, ó, amor, essa semana eu não quero. Não quero ficar assim, nesse esquema. Vamos ficar sem fazer essas coisas. Agora, deixa que eu bato. Ou isso também, né? Aí vê se ele se controlar, você vê que, tipo... Ah, não, é de boa, ele não tá mesmo se comportando. Aquilo é só na hora que eu quero também. Uhum. Aí, beleza. Acho que é só o... Né? É, só nesse momento. Então, é. Assim... Eu tenho uma amiga que gosta disso. Ai... Não sou eu, né? Não é aquele negócio. Não revela, amiga, agora. Ela também, uma vez, a gente teve um papo que ela perguntou pra mim assim: não sei nem o que falar sobre relacionamento abusivo, porque eu sou masoquista, não sei o quê. É bem diferente. Só que são coisas completamente diferentes, assim, porque ele coloca que ele tem medo de um futuro relacionamento abusivo. O BDSM, o que acontece com ele? É uma coisa que é nitidamente sexual, é só no momento de sexo. Então, quando você fala que o cara na rua te trata de um jeito X, aí você tem que ficar um pouco meio assim, porque na rua você não tá tendo um momento sexual. A não ser que você esteja. A não ser que esteja num teatrinho e tal, porque às vezes rola disso. Quando chegar em casa, vai. Exato. Não sei se é isso. Mas assim, eu acho que você tem que entender, primeiro de tudo, que não há. O sadomasoquismo não tem como virar um relacionamento abusivo, porque ele trabalha muito com consentimento, que é com ser um lance que tenha consentimento para as duas partes. Agora, quando não rola o consentimento e esse cara começar com esse rolê, aí você tem que pular fora, amigo. Só testando mesmo, né? Semana, só... ó, vamos dar uma pausa de semana? Sim, concordo com a Maíra. Ai, que lindo. Dá um beijinho. Que o Bertô tá amarrado, a gente, aqui numa corda, pendurado. Pendurado. Ah, é. Quando amarra umas cordas no saco, espreme o saco fica roxo. Que gosta, né? Você não sabe de nada. O cara do David Carradine, lá do Bill, ele morreu assim, mano. Asfixiado. Sim, é verdade. Porque tem uma forma de prazer que a pessoa, ela sente prazer quando ela é asfixiada. Tô ligado. O vocalista do Inexus também. É muito... Cara, é comum. Da banda Inexus. É comum morrer com asfixia quando as pessoas têm esse fetiche por asfixia. Por motivos de que, né, gente? Porque é meio precisamos difícil. Respirar, né? Exatamente, querido. Ai, que clima pesado ficou, né? Não é, não. Moço. A gente tá só falando. Vamos morreram... se bater? Não, tem mais uma aqui que é uma. Não é uma Nina Joyce, mas é um. Tá. Um e-mail legal. Você quer ler? É. Leia. É um feedback legal. Olá, filhos. Tudo bem? Me chamo Natália. Sou taurina com ascendente em câncer e lua em virgem. Ai, o que isso lindo. Quer dizer? Não faço a menor ideia. Mãe, não. Pá. Filhos da grávida. Na boca dele. Filhos da grávida. Agora tá atacando, jogando vela no Bertô. Tá amarrando o saco dele. Se ele lê errado, eu aperto. Tá ouvindo o meu podcast? É mentira, Helena! Tô, filhos da grávida também é cultura. Fui a uma entrevista e pediram para eu falar sobre tecnologia. E claro que eu falei sobre os assuntos tratados no episódio Futuro é Hoje. E adivinhem, fui contratada. Olha! com certeza, ouvir suas ideias e piadas me ajudaram super pra ter desenvoltura durante a entrevista. Gente! Nossa. Ela tava mandando e-mail agradecendo. Que arraso! Como ela chama? Natália. Natália, você tá trabalhando do quê? Não lembro o que que é. Não, ela não fala. Ela só falou então, que foi contratada. Qual foi o cargo que você conseguiu? Aí ela fala... Pagar umas brejas pra gente. Agora que já tá salariada, já pode. Tá salariada. Acho digno. Vamos para o próximo, Marina Joyce. Oi, gente. Podem me chamar de Kátia. Adoro o podcast e assisto o canal de todos vocês. Tenho 17, sou de peixes, com ascendente em Vênus, em Áries. Lua em Aquário. O que isso significa? Não sei. Eu tenho um crush sagitariano. E ele é aquele tipo nerd fofo. Eu não sei como dizer pra ele que quero beijar ele sem assustar. Olha! Ele parece não ter muita experiência com isso. Eu sou muito tímida nesse sentido e ele é uma gracinha. Gosto muito de conversar com ele. Não queria ser a doida que chega falando que quer beijar, porque pessoalmente eu sou muito tímida. E não vou conseguir chegar chegando quando ver ele de novo. E como ele é uma gracinha... Nossa, ela tá muito afim dele, né? Tá. Cara, ela tá muito na sua. E como ele é uma gracinha, super educado e engraçado, eu não sei direito se ele tá afim de mim ou só gosta de conversar. O que eu faço, gente? Eu sou sonsa com sentimentos. Eu não sei lidar com isso. Sempre eram os outros garotos que chegavam em mim e diziam o que sentiam. Eu não sei como tomar iniciativa. Eu sou muito ansiosa. Sempre cago tudo. É isso.
Oh, Kátia. Ai, olha, eu vou dar uma dica de moda antiga, assim. É que é peixes com ascendente Vênus, né, amiga? Então, né? Cara, é uma peixe. Não, Vênus. Tô bravo. Tô bravo. Não, tá aqui, é peixes com ascendente em Vênus. Ah, em Vênus. Em Áries. Sei lá. Não, o Vênus é em Áries. O Vênus é em Áries. Ah, o Vênus é em Áries. Tá. Ela sonha muito. Fala, Eduardo. Fala, não, eu bravo, não quero mais falar. Bravo. Nossa. Mas você tá brava? Não. Bia, a senhora tá aqui com 3 geminianos. Quem tinha que tá brava era o Bertô, que tá dos três, eu sou o que consegue ficar mais quieto de vocês dois. Nossa, gente. Contou um monte de história hoje, olha, nossa. Olha, eu tô vendo que a gente vai ter que montar outro podcast. É, não, o filho único da grávida. Eu não vou montar sozinho, vocês vão ter vocês dois. O filho único da grávida de Taubaté. Ai, Bi, fala logo. Ah, eu ia falar pra você mandar uma carta pra ele, é isso. Já que os dois é tímido, manda uma carta. É, eu ia falar pra você, tipo, também meio que marcar um passeio. Eita, Diacho. O que que caiu? Um aparelho, gente, aqui atrás. Eu ia falar, pode marcar um passeio. E você pode fazer esse convite por uma carta. Jesus, tô muito velha, Jesus. Começa a trocar umas ideias pelo Instagram. Ela, assim. ela vai acabar atropelando as coisas e vai... Ela fala que ela é ansiosa, ela acaba cagando as coisas. Não, mas troca uma ideia, ele posta alguma coisa, puxa um assunto sobre isso, assim. Ai, legal. Não. É, também acho. É um bom começo, puxar a conversa, né? Isso. Nossa, né, gente? É uma coisa muito óbvia. É meio óbvio, né? Mas... Não, mas olha, por exemplo, a grande questão é... O boy, ele é envergonhado. A menina é ansiosa e nunca chegou num cara. Sempre foram os caras que chegaram nela. Mas eles devem ter alguma coisa em comum pra com toda a certeza. Sempre tem aquela amiga que você pode falar, ai, amiga, vê com ele lá, se ele tá afim de mim. Ai, mas às vezes ela não quer fazer isso, que ela tá com vergonha. Ah, mas aí é pela amiga. Eu acho que ela tinha que se envolver com algum assunto que não fosse relacionamento com o cara, sabe? Tipo, de repente, um livro em comum, uma coisinha assim... Um passeio, um filme, um lanchinho. Um lanche de fast foods. Então, eu acho que você tinha que dar um approach pra ele sem ser um approach de relacionamento afetivo. É, eu teria que fazer isso e dar algum sinal, assim, sei lá, tipo... Isso. Ah. Que ela tá gostando dele, sei lá, porque quando conversar... o cara pode ser mal desligado também, sim, né? Quando conversar, pega na coxa... Isso é um clássico, pega assim no joelho, na coxa pode ser muito invasivo, né? No joelho, assim, ó. Quando eu queria dar em cima do Felipe no show da Peach, quando a gente se encontrou, quando a gente voltou do show, eu passei a mão no ombro dele, assim, por cima do banco do metrô, assim, sabe? Ah, pô, você me percebia. Aí você já sentia, né, um negócio. Aí eu falei, ai, gente, eu quero esse menino. Quando eu quis ficar com o Bertô, abaixei as calças dele. Mentira! Nossa! Dizem que tem uma linguagem corporal, amiga, se ele tá interessado ou não. Dizem que, assim, quando a pessoa tá muito interessada no que você tá falando, ela fica totalmente virada pra você. Isso. Com verdade. As pernas viradas e mais debruçada em cima de você, então... Isso é verdade. Tipo, você puxa um assunto e ele fica meio assim, de lado, porque não tá muito ele afim. Ele tá querendo ir embora já. Aí não rola. Então é bom você olhar a linguagem corporal dele também. Isso, e dar uma linguada corporal nele. Opa, tá mais pra frente, né? Que horror, gente. Ai, você não dá linguada corporal. Nossa, no primeiro encontro, gente, nossa, a gente foi comer um bacon lá num lugar com batata frita e bacon. Já começamos bem, né? Aí ele, ai, você não vai me beijar? Eu falei, ah, tô com bacon. Ele nem aí, ele, não, não tem problema nenhum. Eu falei, chega mais perto. Ele, ai, tô com vergonha. Eu falei assim, eu quero te dar um beijo. Ele, ai, tô comendo bacon. Eu falei, se liga. Quase que eu falei, você vai passar o resto da vida comigo. Eu já vou ver de tudo sobre com você. Eu vou ver o bacon entrando e o bacon saindo, meu amor. Gente, vocês sabiam que eu já vi um casal numa lanchonete fast food? Que a mina pegava, mastigava o lanche e dava na boca do cara, igual passarinho. Tipo, ai, meu, eu fiquei chocada, né, empalhada, tipo, olhando os dois. Ela jogava, assim, não, assim. Eles se beijavam e ela ia passando o lanche. Ai, que nojo! Não, aí achei que ele ficava do lado da mesa assim.
imitando um passarinho, assim, ela tava cuspindo na boca. Meu deles. Não, ele não imitava uma batata. Fosse uma batata, né, comendo até encostar não, e beijar. Ela ia comendo e ia beijando ele, e meio que pra ninguém reparar, mas o passarinho, eu tava dando na boca dele igual um passarinho. Exatamente. Fica a dica, amiga, come o lanche, fala assim, papai, você quer? Pegar. Eu odiei isso. Tem o truque do chiclete, né? Faz com lanche. Isso. É, só com chiclete, só tem. Você quer? Pega. Só tem esse Big Mac, vem pegar. Isso mesmo. Ai, isso, gente, socorro. Bom, vamos agora para o último. Oi, filhos e convidados, se tiver sido contratado. Nossa, a gente é tão ruim assim que ninguém quer fazer podcast com a gente. O Bertô veio. Foi contratado. Amo muito o podcast. Ana Furtado. A Ana Furtado. Bom, meu nome é Mariana, eu acabei de fazer 18 anos, sou de gêmeos, com ascendente em Libra. Exatamente o meu ascendente. Só pra ilustrar. Não, só pra ilustrar como eu sou indecisa. Eu sei muito bem o que você passa, ela querida. Ela pensou 20 vezes antes de mandar esse vídeo. Ah, é verdade, né? A gente já é indeciso. Nossa, nossa, imagina com ascendente em Libra. É difícil, queridos. Eu devo ter também, cara. Olha, pra eu ter escolhido esse homem pra mim, olha só como que foi difícil. Eu tenho falado há um tempo com um boy muito fofo e eu sei que em breve ele vai me chamar pra sair. Mas eu tenho um problema que nunca tive um encontro e não sei como pedir para os meus pais para ir. Oh. É que eles são muito protetores, eles só me deixaram sair com as minhas amigas recentemente. E quando eu tive um namoro bobinho, aos 14 anos, eles ficaram super bravos a ponto de chorarem. E sinto que ainda sobram traumas desse ocorrido. Bom, eu quero muito sair com ele, mas não quero mentir pros meus pais falando que é com alguma amiga ou outra pessoa. Quero falar a verdade, mas não sei se tenho coragem e de como vai ser a reação deles. Será que eu enfrento e digo que já tô crescidinha pra tomar minhas decisões? Não sei. Ah, não sei. Bom, grande beijos pros seus maravilhosos. Espero que vocês me helpem nesse dilema. E parece super fácil de resolver, mas que tá tomando uma. Tá formando uma batalha dentro de mim. Gente. Miga. Nossa, se fosse eu já teria. Mãe, vou assistir ali na casa do filme, na casa das amigas. Miga, Mari, é o seguinte, a gente tem que entender uma coisa, nem sempre os nossos pais precisam saber de tudo que a gente faz. Ah, eu já cansei, isso é uma coisa que a gente já cansou de falar aqui, e o povo pergunta, ai, porque eu não sei o que falar pra minha mãe, ai, gente, tudo conta pra mãe, vai se lascar. Assim, isso. Eu acho que sim, você tem que contar aonde você tá, isso. E com quem você tá, mas se você sente, vai, por exemplo, você pode muito bem levar uma amiga sua pra um shopping, e encontrar com esse cara lá, entendeu? Isso. Você leva duas amigas, para as duas não ficar, para uma amiga só não ficar não sozinha, vela, né? Não ficar de vela, e você vai, meu, suas amigas ficam próximas de você, porque isso é muito importante. Quando a gente vai conhecer um boy que a gente nunca conhece. É... Ela nunca falou com ele? Ela conhece já ele? Eu acho que ela conhece, ele vai chamar ela pra sair em breve. E ela não sabe como falar isso pros pais. Mas tem uma relação de conhecer ele. Ela pode falar que vai sair com um amigo também, né? Ah, vou sair com um amigo meu. Também acho. Também, mas a grande questão é que os pais dela choraram, gente, quando ela achou a namorada. Nossa, gente, puta que pariu. É, tem, tem mãe são... e pai que não ajuda também, né? É, são meio super protetores. Mas, ela não falou a idade dela, né? Só ela tem 9 anos. 18, 18. Ah, fez... Ai, não, amiga, pelo amor de Deus. Eu acho que você tem que falar assim pra onde você vai, levar duas amigas embaixo do braço, vai, você não tá mentindo, você só não tá falando quem é a outra pessoa. Isso, amiga. E você sente aos poucos como que seus pais, eles lidam com esse lance de você encontrar alguém ou ficar com alguém, sugere, fala em outro momento, eu sei o que você tá sentindo, porque eu sinto um ciricutico dentro de mim, quando eu quero contar uma coisa e eu não posso, sabe? Não posso no sentido, tipo, minha mãe não ia entender. Então, eu sofri muito na minha adolescência também. E toda vez que eu contei, eu me arrependi. Só pra ficar claro, né? Não, mas é, você não pode mentir. Mas é, no caso, é isso. Você não tá mentindo, tá omitindo. Isso, amiga. E se você é um pai ou uma mãe que tá ouvindo esse podcast, é tudo brincadeira, tá? Faça tudo o contrário. Mania de tudo querer contar pra mãe e pai, tem uma raiva disso. Gente, acabamos então esse podcast maravilhoso que eu amei. Também amei. Mas você contava suas notas pros seus pais, por exemplo? Ah, eu contava, eu sempre tirava nota boa. Eu também. Mas a minha amigo, a minha irmã é muito CDF. Você acredita que ela é, tipo, a primeira pessoa mais inteligente da escola dela? É uma escola mó difícil de Guarulhos. E tal. Pisou. Ah, é, né, amores? A irmã da Maíra, né? Com licença. Aquelas que não tem nada de inteligente, mas fica se acabando pela irmã. Gente, é isso então.
Ai. Vamos deixar um grande beijo para as pessoas. Vamos. Beijo, grande beijo para vocês e mandem pergunta pequena. Vai bater o sinal, gente. Hora de ir embora. Vai bater o sinal, gente. Um beijo. Eu tenho que entrar na sala. Tchau. Beijo. Tchau. Vamos te desenho agora de cabelo de game na minha casa. Ai, beijo. Será que o professor deixa a gente ficar no laboratório de inglês que usava os fones? Ai, mas eles vão para casa, tipo Pokémon.